Então, galera, no vídeo de hoje eu vou fazer um request ligando todos os meus ventiladores Britânia, gente, que eu tenho. Bem, ao todo eu tenho 4, gente, Britânia até agora, ó. Tenho o Britânia Protect Turbo 30, ó. Esse daqui eu coloquei, eu achei essas grades, ó. E essa hélice preta, que é de Protect Turbo. Só que era um preto, ó. Essas grades foi minha tia que me deu. E a hélice eu peguei lá naquele homem que conserta coisa. E consegui colocar nele, gente. Aí agora eu quero ver se eu acho uma hélice verde pra ele. Que dessa mesma cor desse daqui é o Ventus Protect 30. E essa grade hélice não é dele. Essas daqui são de 40 centímetros. Mas enfim, eu coloquei só pra ele não ficar sem, que eu não tinha na época. E não tem até hoje. Mas eu vou tentar ver se consigo uma hélice verde pra esse. E as grades, alguma hélice pra esse também, de 30 centímetros. Aí, vindo pra aqui pra cima, temos o meu de Britânia Turbo de 130 watts. BVT alguma coisa, que eu esqueci. É o Mega Turbo 40. E o meu Turbo Silêncio aqui, ó. Britânia Mega Turbo Silêncio. Não sei se é Mega Turbo ou é Super Turbo Silêncio. Vou deixar nos comentários. Esse é de 80 watts. Esse aqui foi minha tia que me deu. Esse é de 130. Esse foi uma pessoa que me deu também. Esse daqui, eu não lembro certinho qual é a potência dele, mas se eu não me engano, ó, deixa eu olhar aqui na etiqueta. Essa etiqueta dele tá até meio rasgada, mas ele parece que é de 45 watts. Os dois são de 45. Enfim, então vamos começar ligando eles pela velocidade mínima. E esse foi o vídeo, gente. Se inscrevam no canal e deixem um like. E vem novos membros por aí, tá, gente?
inscreva no canal e deixe o like. Como vocês viram, o mais barulhento é esse e o mais silencioso é esse. Eu acho que esse daqui também é bem silencioso, mas esse daqui é mais um pouco, eu acho. E o mais lubrificado é esse daqui, que também eu enchi de óleo ele também. E foi esse o vídeo, gente. Se inscreva no canal e deixe o like. Valeu, falou e tchau.